é uma forma de atrairmos muitas pessoas aqui a este sítio, que é um monumento nacional, e procurar, no fundo, dar mais uma oportunidade para conhecerem um pouco da nossa terra. Uma história que vem de longe, que nos transporta até este tempo, no século XXI, e que nós queremos projetar através das novas gerações no futuro. Ai, que é isso? Ai,